E aí pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade de Lords Mobile e nós upamos o nosso castelo para o level 20. É! Então é uma grande novidade. Na verdade eu ia ficar, né, no level 19, mas só que, mano, eu tava tomando tanto ataque, né, ultimamente, eu tava com recurso sobrando e eu não tava conseguindo gastar. Então falei, ah meu, quer saber, eu vou upar o castelo pra poder zerar todos os meus recursos, né? Então não teve jeito, eu tava querendo fazer ao máximo possível, postergar, né? Destravar os familiares, né? Ainda no castelo 19, mas não deu, né? Porque tava tomando muito ataque, os caras tava roubando recurso, então não dava. Aí vocês devem estar falando, ah, então por que você não torrou os recursos? Gente, chega uma hora que não dá pra você torrar recurso, porque não é assim tão fácil, tá? Porque depende do barco, né? O barco ele tem aqueles recursos que você mais tem, né? Como você faz pra tentar minimizar, né, as perdas? Você tenta ver até quanto o seu cofre ele comporta, né? Então calcula mais ou menos uns, tem uma margem também, né? Porque você sabe que o recurso ele vai ganhando, né, de tempo em tempo, né? E após isso também, o que que você faz? Ouro, principalmente. Ouro não é protegido, né? Então você tem que torrar ouro. E a única forma de torrar ouro é você fazendo pesquisa. Mas se tiver pesquisa travando, aí também já fudeu, é outra coisa que também vai dificultar, né, pra você torrar ouro. Ou você fica forjando armas, né, que também vai fazer gastar muito ouro, né? Então, eu até esqueci de postar, mas eu forjei algumas armas aqui, né, que depois eu posso até falar pra vocês, né. Eu forjei algumas armas focado em cavalaria, né. Então depois eu faço isso num próximo vídeo. Então eu fiz algumas armas para cavalaria e alguns itens também para familiares, né? Que é esse cubo aqui, Mystic Box, né? Caixa mítica. E esse aqui, né, que é o do Voodoo Xamã, né? Que também ajuda bastante a evoluir os familiares. E por enquanto é isso, né? E alguns itens para cavalaria, que é esse aqui, Armadura do Abismo. Esse aqui, Calvary Mail, também dá pra usar, né? Se eu não me engano, dá pra ser utilizado. Eu comprei esse aqui também, Fiery Tomahawk. E o que mais? Eu comprei esse aqui também, que também serve pra infantaria e também pra cavalaria, né? Anemona aquática. E o que mais? Eu acho que é isso, né? E esse aqui também, Honeycomb Chaps, né, que também é para cavalaria, mas também dá para usar para tirador, né? Então eu fiz isso, né, para poder torrar o ouro, né? Eu comprei isso aqui também, Elmo Sangrento, que também é para cavalaria. E é isso que eu comprei, né, de item que eu forjei para tentar torrar o ouro, tá? Aí já que estamos no Castelo 20, primeira coisa que eu vou fazer, eu vou upar esse aqui, o cofre, para poder guardar mais recursos, né? Então vamos upar o cofre. O próximo acho que eu vou dar uma focada em academia, né? Então o próximo vai ser em academia, talvez hoje no final do dia, tá? E o que mais que a gente teve aqui? Deixa eu colocar aqui pro research, porque o research, flauta lunar, é o que também ele dá comida. Ele aumenta em 26% a produção de comida. Então eu sempre deixo setado flauta lunar. Eu forjei essa arma, é Wanderer's Hood, que ele também dá 22,4% de produção de comida. E o Calvary Mail, ele também dá 15,5% de comida. Então esse é o meu set que eu uso. Eu uso o set de pesquisa, mas esses dois itens para reduzir para aumentar, né, o produção de comida. Então assim eu não fico tão assim no negativo. O normal é faltar comida, gente. É faltar trigo, né? Esse é o normal. Deixa eu destravar aqui.
os quests administrativos e os quests da guilda. Aí, que mais que eu fiz? Deixa eu ver. Agora eu vou ter que pegar recurso. Eu vou pegar comida e minério. Mas tá um pouco lento. Cadê? Cadê minério? Minério, minério, minério. Ó, meu escudo já tava até acabando, né? Tem uns malditos que estão atacando bastante esses dias. Opa, minério. Ah, caracas, 39 mil é muito pouco. Vamos, vamos, vamos. Ah, 11 mil, mano. Tá de brincadeira. Vamos ver comida. Ah, meu. Vai, meu. Esses caras ficam deixando merreca. 178. Trigo. É, eu vou ter que fazer pra... Vou ter que fazer a limpa, né? Pra poder aparecer novos recursos. Eu odeio quando eu ficar deixando esses restos. Então é uma coisa bem, bem chata. Meu, vamos lá. 83 mil, não. Ah, 304 mil. Esse é o... Não, não dá. 304 mil. Bom, esse aqui não tem o set automático. Não sei, no emulador não funciona direito. Né? Então, não deu. O que mais? Esse aqui tem ouro. Opa, 270 mil. Interessante. Ouro. E o que mais? Acho que eu vou pegar esses aqui pra fazer a limpa. 11 mil. Pra dar respawn, né? Às vezes eu faço esse serviço de lixeiro, meu. Porque pra ter recurso novo, assim. Porque se deixar, meu, vai ter um monte, assim, de sujeira. E o jogo também ele não vai gerar recurso novo, né? Então tem que fazer, infelizmente. Tem que ficar catando essas migalhas pra que o jogo, ele gere novos recursos com valores cheios, né? Aí deixa eu pegar aqui os presentinhos. Isso aqui a gente ganha quando o pessoal mata monstro, né? Então o nosso clã ultimamente tem comprado bastante baú e matado bastante monstro. Então, se bobear, já a gente vai pular para presente level 5. Eu acho que até o final dessa semana acho que a gente consegue, né? Bom, a gente fez isso, a gente upou o nosso castelo para level 20. E o meu castelo principal ele tá no level 23. Então, meu, eu já tô alcançando minha conta principal, né? Minha conta principal para pular pro castelo 24, acho que só mais uma ou duas semanas. Ainda vou ter que upar aqui os construções de farm. Então, acho que só mais duas semanas e acho que vai demorar para eu poder alcançar para upar para castelo 24, né? Enquanto isso, acho que já consigo em uma semana finalizar todas as construções aqui, né, do castelo 20, né? E acho que já consigo upar ele também pro castelo 21, né? Aí passado o castelo 21, aí a coisa já começa a demorar. Então, você tem que ficar ligado referente a isso. Outra coisa, eu tava querendo fazer 10 mil, né, de cada tropa, né, de T3 para poder fazer skirmish 8. Mas, cara, acho que eu vou dar uma arriscada hoje. Pera, como vou acelerar? Cavalaria. Pronto. Aí deixa eu ver o que tá faltando. Tava querendo fazer 10 mil de cada, né? Mas não vai dar. Acho que eu vou fazer o... Esse aqui, Trabuco.
Bom, tá fazendo. Vamos ver, né? Vamos ver se a gente consegue. Ah, não, eu tenho que recolher minhas tropas. Fiz besteira. Eu não deveria ter mandado. Ah, então fica para o próximo vídeo. até eles retornarem vai demorar. Tadler knows everything. Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer o seguinte. Eu tô ainda com recurso. Vamos ver o que a gente consegue upar. Intelligence report. Oh, dá. Dá pra upar um dia. Deixa que eu vou dar uma acelerada, porque de pesquisa eu tenho bastante acelerador, né? Então, vou usar esses aqui. Aí finalizamos aqui mais uma pesquisa. Eu vou usar para esse aqui. Acho que eu vou usar Quick Maneuver, será que dá? Ah, não dá. Vamos ver. Pesquisa de monstro, será que dá? Esse aqui, Survival Tactics. Não, não dá. Esse aqui? Acho que esse tampouco também não dá. Opa, Monster Hunt. Acho que não dá, você precisa de 1 milhão de recursos, então não dá. Então vou focar no militar. Ou economia, vamos ver. Economia, construction speed. Acho que ele vai pedir muito ouro, não dá. Esse aqui, Vault Management. Oh, esse dá. Então vou fazer esse recurso para poder proteger mais 7% no cofre. Então acho que vale a pena fazer isso. Cara, será que upou? Aê, upou meu herói, meu comandante. Aí sim, meu comandante está no level 50. É, então vamos fazer aqui a distribuição dos pontos. Vou fazer o seguinte, eu vou aumentar um para produção de comida. Tinha Gathering Speed, cadê? Velocidade de coleta. Mais um, não. Vou fazer um aqui de Timber Production. 2. E um de Training Speed, cadê? Training Speed já masterizei. Ranged. Um daqui. O que mais que eu ia fazer? Max Load. Vou fazer de pedra. Não. Tem mais 2 pontos. Eu coloco pra onde? Eu vou colocar pra produção de ouro. Gold Production. Um pra produção de ouro. E Max Load. Então eu fiz assim a distribuição, que é distribuição focada em castelo de farm. Acho que até chegar no castelo 25 é farm, gente. Não tenta fazer essa de guerra, esse negócio, porque é besteira. E isso na minha humilde opinião, né? Aí voltou aqui, né? Era aquele recurso, né, que eu fiz de pouco, de 11 mil para fazer a limpa. Ah, será que eu faço? Até eles voltarem vai demorar uns minutos. Ou talvez eu corte o vídeo agora. Aí depois que gerar mais tropa, eu ataque, né? Não sei. Vou fazer o seguinte, eu vou fazer o seguinte, 16 horas. Então, era mais pra mostrar, né, que eu upei o castelo 20, eu fiz todos os upgrades, ó. Aqui, né, de recursos, essas coisas,
né? Então eu dei uma adiantada, né? Eu tava querendo atacar esse Skirmish 8, né? Quando eu tivesse 10 mil de tropa T3, porque ó, aqui já tem tropa T4, né? Então eu não posso ir assim com poucos soldados, né? Então acho que pelo menos uns 10 mil acho que já consegue dar conta, né? Então acho que é muito arriscado eu atacar. E fora as armadilhas também e muralha, tudo level 4, né? Então vou ter que fazer uma tropa considerável. Se eu não me engano, acho que eu também ataquei quando eu tava com uns 10 a 15 mil de tropa, né? Então isso aqui talvez eu não posso vacilar tanto assim. Então vou fazer um pouco mais de tropa. Pelo menos uns mínimos 10 mil ou 12 mil mais ou menos de cada, de tier T3. E eu faço ataque, tá? Então acho que é muito arriscado eu atacar agora. Fora que eu também coloquei todas as tropas no farm. Então até retornar vai demorar uns 5, uns 2 a 3 minutos. Então isso também enche o saco, né? Então vou fazer aqui o corte. Talvez eu emende com o próximo vídeo, quando eu já fazer mais algumas construções aqui, né? Ah, esqueci de mostrar que eu já tenho todos os T3 desbloqueados. Acho que no último vídeo só faltava fazer o trabuco, né? Não, o cerco. Mas agora eu tenho todos os tropas T3, né? Upados. Então, acho que é isso, né? Aí daqui é fazer o upgrade, acho que do castelo 21. Tem novidade porque... Ah, não. É no castelo 22, eu acho, que ganha mais uma carruagem. No castelo 22 você ganha mais uma carruagem. Então, em vez de 3... Ah, não. Falei errado. Eu já tenho 4, né? Então, esquece. Então, aqui, a partir do castelo 20 até 25, não vai ter mais nenhuma outra novidade, tá? Tem algumas coisas que no castelo 21 ele vai estar desbloqueando alguns upgrades de pesquisa. Por exemplo, aqui. Ó, castelo 21, ele vai estar desbloqueando aqui, que é o Batalha dos Familiares, né? E esse aqui também, ele vai estar... Só vai desbloquear depois que eu destruir o Skirmish 8. Mas eu vou ter que fazer mais tropa T3 para desbloquear a partir de familiares, que também vai ser um vídeo que vai demorar bastante, né? Então, acho que é isso, né? O meu herói agora já tá no level 50. Meu herói, né, do castelo principal tá no level 56 e, nossa, tá demorando muito pra upar. Então, a partir dos 56, pode ter certeza que vai demorar dias pra você upar o herói. Vai demorar mesmo, tá? Então, já tô quase assim alcançando minha conta principal, né? Vou ter que fazer também mais... Ó, produção de comida também. 30 mil de negativa, né? Aí depois que concluir todos os upgrades, né, para level 20 aqui, eu vou agora no castelo 20, eu vou focar mesmo em upar aqui as construções de farm, porque a partir de agora o jogo ele vai começar a cobrar bastante para você poder guardar mais recursos, né? Ele vai começar a pedir, ó, deixa eu ver, o limite que eu tenho, ó, 2 milhões. Ó, 2 milhão, né? Então o jogo ele vai começar a pedir 5 milhão, alguma coisa assim, ó. Deixa eu ver. Pra upar, ele já tá pedindo 3 milhão, né? Então com 2 milhão já não dá. Então eu tenho que começar a focar em upar aqui as construções de farm e de dinheiro, né? Pra também... Os upgrades também ele vai pedir maior capacidade de ouro, que 1 milhão já não dá. Eu já tenho que ter pelo menos capacidade para armazenar uns 2 a 3 milhão, né? Então eu vou ter que dar uma focada nisso aí, tá? Então espero que vocês gostem desse vídeo. Aguardem o próximo corte, né? Ah, deixa eu mostrar aqui o trapaceiro. Ele já tá quase para deixar ele no máximo. Então vai melhorar muito aqui o bônus de pesquisa, que tá agora 10%. Vai pular para 25%, né? Então, deixa eu colocar aqui o trapaceiro. Tadler knows everything. Só faltam uns 3 aqui. Aí o próximo que estou focando é na Scarlet Bolt. Tadler, não. Que ela também me dá velocidade de construção, que está 4%.
próximo vai pular para 8 e depois 20%, né? Então eu estou focado também na Scarlet Bolt. E depois que finalizar a Scarlet Bolt, eu vou focar no Homem da Palavra, Oathkeeper. Por quê? Porque ele vai me tirar um peso enorme de produção de comida. Oh, 10, depois 20, depois 50. Não, esse aqui. Produção de comida está 45%. Depois pula para 90, depois 225%, né? Então é por causa disso que eu vou dar depois focada no Homem da Palavra, né? Então é uma coisa que, assim, que ajuda bastante. E é isso, falei demais, aguardem o próximo vídeo, espero que vocês gostem dessa gameplay, deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!